mas estamos aqui para um PVP quiz, aqui um vídeo random. Nice. Olha, não... Até bruxas, já viste? Ah, já, bora lá F5. Nós há bocado estamos aí em PVP. Não, vê. Agora vamos fazer. Não, F5 normal ou F5? O primeiro é F5. Pronto, vai. Vá, 1, 2, 3. Quem ganhou? Ah, ganhei! Vou tentar mandar setas em F5. Errou. Oh, acertei uma. Ah. Onde é que estás? Anda rápido, já está a vir inscrito. Onde é que estás? Aqui eu atrás, naquele sítio. Tu ir. Fica outra parede. Tu ir. Anda. Estás? És tu? Não? Espera. Estás em que mapa? Resort. Isto é resort. És tu, anda. Ah, qual é o F5? É o primeiro, outra vez. Ainda? Ou até diabetes. Vambora. Aí, manos, eu e o Ed estivemos, sem vos mentir, aí uns 5 minutos em PVP por causa do outro F5. Bora, Ed! Tá. Ah! Ganhei! Anda o outro F5. Espera aí, sai. Ei, não! Depois vamos ao normal, se eu não me lembro. Tá bem, mas vamos ao outro F5. Ok. Onde é que estás? Já estou a chegar. Espera aí, discussão no nariz. Manda uma seta. Ui, ui. Tu estás a brincar, ok? Ei, o quê? Estás a dar muito. Isto é muito estúpido, mano. Estás aqui. Onde é que há, caralho? Ainda não te mandei um mito. Anda cá. Ai, o quê? Anda cá. Isto tem de ser assim. Não fujas. Estou a tentar entrar. Sabes porquê que não vamos morrer? Olha aqui. Sabes porquê que não vamos morrer? Porquê? Porque o tempo que nós demorámos a dar isso. Pois ainda era a vida. Estás a brincar? Espera aí, vamos meter frente a frente. Para! Espera. Já vá, 1, 2, 3. E tu andar para o lado contrário, e tu andar para trás. Ganhei! Ah, bora lá, onde é que estás? Espera, temos de nos meter tipo frente a frente. Já. Vá, espera. Onde é que estás? Anda, vá. 1, 2. Eu ando para trás! Aqueta. Aqui é tu. Eu estou aqui. Está aqui é tu. Foda-se só isso. Está quietos. Caraças. Para quieta. Aqui é tu. Toma. Toma. Anda cá. Leva já um bico. Cá foi tão um bico. Cá, vou botar outro bico. Ih, tá pra acertar. Onde é que estás? Vou tomar uma seca. Olha que botei. Na cá, caralho. A tua manda. Toma um escolho. Onde é que andas? Deixa eu ver, estás aí. É para ir aqui. E o que é? Ajuda! Ajuda? Onde é que está? Está para a parede. Vem cá. Oh, isto assim nunca mais. Anda normal, opa. Espera. Isto é diabético, bora. Fica para a gota, ainda tem chete. Vocês devem estar a ouvir o meu teclado, mas desculpem lá. Ai, nunca devo saltar. Ah, o que é que eu tinha a dizer? Há bocado estive a jogar com aquele suco que buscava com a cana de pesca. Diabetes. Diabetes. O gajo tipo, eu vinha-lhe dar um hit e ele tipo cana de pesca para trás. Um hit.
Anda rápido. Como é que estás? Aí, aí, com vida. Rápido. Ah. Aqui, aqui, aqui. Não está o teu, não está o teu. Anda. Pera. Não está o teu, não está o teu, está o teu. És tu? Sou. Pera, deixa eu só. Ui. Vou-lhe dar cana, toma. Estás a dar cana? Ganhei. Ah, for the fuck. Ih, 0-0 corações. For the fuck. Como não usar setas? Ui. Vou-te dar de cana agora. Ó. Oh. Não, este é dado. Mas vou-te dar de cana. Queres ver? Não. Não cheiraste! Estava a tentar mudar, não? Não és tu? És tu? Sou eu? És? És. No mesmo mapa. Mas eu não meto a web do It porque eu estou com um bug que. O mesmo. Nem eu sei. Nem eu sei que bug é este. São fustos. Oh! Ganhei! Talvez se não ganhasse, estava meio coração. Meio coração? E que puta, só não pura. Olha outra. Errei. Ei! O que é, senhor? Quer ser mais um? Base. Ah, o último, bora. Aqui. Sei. Olha. Ampulheta. Ganhaste. É easy. E o que era o que ele está a dizer, mas ó. Este é easy. Tipo sub. É bem isso. É isso mesmo, mano. É esse o espírito. Arde aí. E este leg? Não sei, também estava a levar. Easy. É easy. Hashtag é easy. Não foi o que tu disseste? Não, eu disse é easy, não disse hashtag. Eu disse eu. O quê? Esta seta quase que ao chão. Hello. Muito agressivo aqui. Ah, agressivo. Ah, ah, 7.6. Despertei. Que mano! E pelo menos, despertei que está a despedir. Até o próximo vídeo.